Olá, nesse podcast estamos fazendo uma segunda chamada para o curso de Introdução a C Sharp e também uma primeira para o curso de Composer com PHP. Antes de mais nada, quero adiantar que os cursos são totalmente gratuitos e estão disponíveis por tempo limitado, então não perca tempo, acesse o link na descrição e matricule-se. No curso de C Sharp, aprendemos a baixar, instalar e configurar o Visual Studio, entendemos o que é variáveis, vetores, matrizes, métodos, persistência em arquivo texto, classes, entre muitas outras aulas, que no total são mais de 40. Já no curso de Composer, nele baixamos, instalamos e configuramos a aplicação para o Windows, carregamos projetos e criamos uma simples aplicação. Para os dois cursos, temos algumas atividades disponíveis, na qual você pode testar os conhecimentos adquiridos. Eu vou ficando por aqui e até a próxima!